Fala, pessoal. Se liga só. Na praia, Conchas. Procura isso. Praia toda. Tá dando alguns quilômetros já assim, já. Tem um ventinho aqui agora. Tá no ventinho. Aqui numa rede de porcos, uma, tem o caramba aqui atrás, preta. Sabe aquele ventinho frio? Aquele ventinho, né? Dá vontade de ficar dentro de casa. Uma sopa tá batendo aqui agora. Eu ia fazer aqui fora hoje, como eu sempre faço na rua, né? Mas eu vou testar a parte interna aqui, como é que ficou, minha cozinha interna ali, pra ver se valeu a pena ou não. Vou testar pra... Eu tô vendo a previsão lá pro Ushuaia lá, tá dando 2 graus, então já vamos ver como é que vai ser. Tá batendo ventinho também, vamos ver como é que vai ser lá dentro. Tá friozinho, cara. Tá friozinho. Já rodamos hoje. Nesses 4 dias, já deu 3.300 km já. Rodamos bastante, passamos uns lugares bem legais aí. E vamos ver, vou fazer a janta ali, depois eu mostro pra vocês como é que ficou lá dentro. Bora? Aí, pessoal, cozinha dentro do carro. Hoje vai rolar um cachorro quente. Um molinho aqui já. Aproveitar que logo a gente já vai entrar no Chile, a gente tem uma salsicha aqui. Lá dentro tem uma salsicha e acabar com essas partes de laticínios e salsicha e carne. Queijo também. Eu vou entrar no Chile lá, então não pode passar com isso. Fruta e verdura. Aproveitando aqui pra ver como é que foi a cozinha por dentro. Esse é o primeiro teste que a gente tá fazendo. Tem um ventinho na rua ali. Eu botei a barraca um pouco contra o vento. Então o vento tá vindo em direção de lá pra cá. Ajeitando o ventinho aqui. Abri um pouquinho só essa parte de cima pra dar uma ventilada aqui. Ficou bem bom aqui essa parte. Espaço bom. Uma cozinha grande, mas pra cozinhar quando o tempo estiver chovendo ou ventando muito. Ficou bem legal. Aqui fica a parte que bota a roupa de cama, né? E aqui embaixo, essas duas são louça e as duas de baixo são comida. Tanto para acesso externo como interno, né? Quando eu tô lá fora eu consigo acessar elas e quando eu tô dentro também. É isso aí. Meu cachorro quente aqui, depois vamos deitar. Pra cedo que amanhã depois da cedo. Viu? Bom dia, pessoal! E aí? Chama aqui na rodovia aqui, a gente achou um dinossauro aqui. Diz a placa, que é o dinossauro mais grande do mundo aí, ó. Eles devem ter se baseado no tamanho real dele e fizeram esse molde aí. Vamos lá ver como é que é. Atravessar, bem dizer, quase toda a Argentina. Hoje de manhã a gente saiu do litoral lá de Puerto Madryn. A gente veio até em direção ao Chile, fronteira. A gente tá bem pertinho da fronteira aqui, bem dizer. A gente tá na cidade de Perito Moreno. 5 dias aí foram só praticamente de estrada para atravessar toda essa parte aí. E a partir de manhã começa a aventura. Eu vou procurar uma trilha legal, uma trilha diferente. Tentar andar off-road aqui nessa região, né? Botei o carro aqui. Aqui é um estacionamento, um posto. E aí a gente vai passar essa noite aqui. Tá frio, já tiramos os casacos da mochila já. Os
a gente pretende fazer 7 graus aí, né? Frio, frio, mas aquele friozinho, né? Aquele friozinho, já que já dá pra ficar dentro do carro quentinho. Vou cozinhar dentro do carro ali, agora tá uns 15 graus. Eu tô de... Não sei, jaqueta ainda, porque a gente vem dentro do carro, tá quentinho. E hoje eu vou fazer ali a janta, aproveitar tudo que tem pra fazer de alimento ali, porque amanhã a gente vai entrar no Chile, ainda pode passar queijo, fruta, verdura, carne, não pode passar nada. Então vamos ver o que tem tudo ali, já vou fazer a jantinha hoje, pra amanhã de manhã a gente já sair tranquilo daqui. E o café da manhã é reforçado também, pra acabar tudo que tem, né? É isso aí, bora! Bom dia, pessoal! Frio, tá frio. Tá frio é o seguinte, o sol nasce aqui, ó, 7h30, 8 horas, cara. Muito tarde. Acostumado lá no Brasil, nascer cedo, né? 6 horas da manhã sempre já tem sol, a gente acorda e tá escuro ainda. Fazer um resumo aí da semana. Esse dia que foram pra rodar até aqui, foram 5 dias. Esses 5 dias a gente dormiu em posto de gasolina, banho em posto de gasolina também. Os banhos são bem bons, a gente gastou em média de 2 a 5 reais por banho. O banho bem quentinho também. O carro fez em média 8,5, 9 km por litro, bastante subida e vento, né? O carro tá bem pesado também. Teve um probleminha na parte elétrica ontem, eu tava rodando pela estrada ali, pela rodovia. De repente o carro morreu desse motor, não tinha nada no motor. O carro é mecânico, só tá em um fio que vai na bomba de diesel, que é um positivo, que alimenta um solenoide ali. Ele que diz quando o motor tem que funcionar a bomba. E aí não tá indo positivo ali. Eu vou dar uma olhada geral aqui pra ver fio, que pode estar quebrado ali. Eu acabei fazendo um positivo direto da bateria para a bomba ali. Vou ver ele se tem algum fio solto antes de continuar a viagem. No mais é isso aí. Agora vai começar a aventura, né? Aventura e frio. Uns 50 km daqui já está na fronteira com o Chile, Cordilheira dos Andes ali, Carretera Austral, que a gente já vai pegar uma parte. E aí vamos descer. Vamos descendo devagarinho, conhecendo os lugares lá. Ontem eu fiz uma direta aqui, ó. Aquele fiozinho cinza lá embaixo. Lá eu liguei na bomba. E aí liguei. Liga ela aqui, ó. Pra ela funcionar, né? E como interrompeu o fio ali. O fio da bomba da Tech. O fio tá aqui, eu isolei ele. Passivo em positivo, não encostou em nenhum lugar. E ele tava o fio quebradinho aqui na ponta. Mas interrompeu lá dentro, que eu já vi também. Antes do fusível, não tá chegando positivo. Então pra poder rodar, eu liguei positivo direto aqui pra bomba poder funcionar. O certo é montar tudo ali, ver o fio, só que vai demorar um tempinho. O que eu vou fazer? Vou pegar um positivo pós-chave, que vem aqui do meio aqui, que quando eu ligo a chave ele deu positivo, e vou ligar direto na bomba. Aí quando for ligar o carro já vai ligar direto. E isso aqui eu resolvo depois em casa. Vejo porque que não tá vindo positivo. Algum fio quebrado, alguma coisa que cortou a energia ali. Jeito aqui já, passei um fio por dentro, liguei lá na bomba positivo e usei o mesmo positivo que é o fusível aqui, o correto. Ó, liguei ele aqui, ó. Esse aqui é o fusível da alimentação da bomba. Então tá chegando positivo até aqui, ele passa positivo pro lado, do outro lado do fusível, passa pro fio e liga, vai direto lá na bomba. Se der um problema ele vai queimar o fusível igual, entendeu? Perigo da curto. Assim dá pra tocar a viagem, tranquilo.